Natal iluminado, é Natal premiado com o Toto Toy. Nesse domingo tem um Jeep Compass, mais 100 mil reais só no primeiro prêmio. Aí tem 30 mil reais, um prêmio extra pra sua mãe. O Toto Toy é ou não é uma mãe? Isso mesmo, 30 mil reais para a mãe do ganhador do primeiro prêmio. Para ganhar, é só a mãe do ganhador do primeiro prêmio comprovar que também participou do concurso, tendo uma cartela selada no nome dela. Que beleza, ainda tem 10 mil reais no segundo prêmio, mais 10 mil no terceiro. E marcando só 19 bolas, tem o prêmio da bolada da sorte. Armou, ganhou! São 10 mil reais no primeiro prêmio, 5 mil no segundo e 5 mil no terceiro. Tem ainda 5 mil reais nos quarto, quinto, sexto e sétimo prêmio do Giro da Sorte. E na rodada da sorte, 20 prêmios de 500 reais. O maior Natal do Ceará é o Toto Toy.